Olá, amiguinhos! Preparados? Hoje vou ver como é que estão os vossos ouvidinhos. Pois é. Preparar os ouvidinhos, perninhas à chinês, bracinhos à espera e vamos ouvir os animais. Pode ser? Vamos ver quem se lembra. Preparados? Vamos ouvir este animal. 1, 2 e 3. Qual será? Vamos ouvir. Mé! Mé! Qual é que era? Era a ovelha. Mé! Boa! Vamos ouvir outro? 1, 2, 3. Que susto! É um elefante tão grande. Outra vez. Muito grande o elefante, que até me assustei. Vamos ouvir outro? 1, 2 e 3. Conseguiram ouvir? Qual é? Qual é este? Já adivinharam? É o porco. Vamos ouvir. É o porquito. Olá. É o porco. Como é que faz o porco? Boa. Vamos ouvir outro? 1, 2 e 3. Oh, é um gatinho. Miau. Como é que faz o gatinho? Miau. Olá. Miau. Miau. Olá. Miau. Miau. Vamos ouvir outro? 1, 2 e 3. Qual será? Quá, quá, quá. Quá, quá. Qual é esse? Quá, quá. O que é que faz quá, quá? Quá, quá. Quá, quá, quá. É o meu patinho. Quá, quá, quá. Pois é. Muito bem. Olha, sabem que eu tive uma ideia. Podemos cantar a canção dos 5 patinhos. Boa? Vamos lá. Preciso de 5 patinhos. 1 patinho. 2 patinhos. 3 patinhos. 4 patinhos. E 5 patinhos. Cá estão os meus patinhos. Boa! 5 patinhos. E agora vamos cantar a canção dos patinhos. Pode ser? 1, 2 e 3. 5 patinhos foram passear além das montanhas para brincar. A mamã chamou quá, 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 mas só 4 patinhos voltaram de lá. 4 patinhos foram passear além das montanhas para brincar. A mamã chamou quá, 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 mas só 3 patinhos voltaram de lá. 3 patinhos foram passear além das montanhas para brincar. A mamã chamou quá, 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 mas só 2 patinhos voltaram de lá. 2 patinhos foram passear além das montanhas para brincar. A mamã chamou quá, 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 mas só 1 patinho voltou de lá. 1 patinho foi passear além das montanhas para brincar. A mamã chamou quá, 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 mas nenhum patinho voltou de lá. A mamã patinho foi procurar além das montanhas na beira do mar. A mamã chamou quá, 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 quá. E sabe o que é que aconteceu? Os 5 patinhos voltaram de lá. Boa! Boa! Muito bem! Palminhas! Tchau! Até amanhã!